pessoal! Tudo bem com vocês? Espero que sim, porque comigo tá tudo bem. Então, eu estou aqui de novo. O assunto é novo. Eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira junina. É muito simples, muito fácil. É feito, você pode botar, ou você não pode não, você tem que botar papel crepom vermelho. Se você não quiser botar emborrachado vermelho, você pode botar emborrachado amarelo. Então, se você já... lembrei! Minha mãe foi encomendada para pedir essas coisas. É muito linda, né? Então, minha mãe foi encomendada para minha mãe poder fazer e ficou super fofo. O outro... E esses efeitos ficam muito legal. Essas espigas de milho. Fica muito fofo, gente. Essas paçoquinhas arredonda. E essa caixa aqui, foi muito fácil de fazer. Você vai pegar uma caixa de sapato, cobrir a parte de cima e botar os palitos. Aí ficou muito legal. Então, se você quiser deixar aí, já deixa seu joinha. Aí você vai falar, ai, onde que você encontrou essa passadeira? Porque é muito, muito linda. Então, minha mãe faz passadeiras. Se você quiser, você pode tirar a passadeira. Você deixa aí no comentário que eu falo pra ela e encomenda pra você. Mas só que tem um problema. Eu moro no estado da Bahia, então se você vai querer, você vai ter que morar no estado da Bahia. E aí vai gastar dinheiro, né? Pra você poder vir, pra comprar essas lindas passadeiras. Deixa aí já esse joinha. E se você quiser visitar, inscreva-se depois do sininho, pode apertar. Então, os materiais são muito simples. Palitos de picolé. E se você não tiver, você pode... Se você não tiver esse, você pode usar esse. E se você não tiver esse, você pode usar esse. Você vai precisar de papelão para ser a base. Você pode decorar. Decorar não. É só botar alguma coisa. Assim, para não ficar meio que sem graça. E se o papelão tiver coisas, tipo desenhos e tal. Cola, você pode usar cola de silicone, cola branca ou até mesmo de cola quente. Mas aí fica no seu critério. Aí você vai precisar do papel crepom e do emborrachado. Então vamos ao vídeo. Você vai pegar aqui, né? Como eu não sei suas canetas, então você vai pegar. Ai, que dificuldade. Ai, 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 ai. Meu Deus, tá complicada aqui a coisa. Então, gente, depois de 1000 anos depois, eu consegui colar. Então, a gente vai passar aqui, né? A colar. Vai colar.
Então, gente, aqui fica melhor se você fazer com esse palito. Por quê? Porque fica estranho com isso. Então é melhor você fazer com isso. Mas se você tiver aquele, né? Aí eu não posso fazer nada. E se você for criança, faça com um adulto. Porque eu tô fazendo aqui, mas minha mãe tá do meu lado, supervisionando. Porque se eu fazer errado, ela pode consertar. Então, agora você pode até esperar a secar. Tem que pegar a tesoura agora e e você pode ir botando aqui assim. Aqui os filmes, né? Muito mais melhor que esse aqui. Então, gente, foi esse o vídeo. Se você gostou, deixa sua joinha, seu like do tipo que você falar. Fica super, desculpa, fica super fofo como esta. Então, depois se vocês quiserem mais, deixa também seu joinha. E